Stalins levou aí convite Esportes da Sorte. Parabéns, maravilha, bacana. Vamos para mais sorteios aqui. Sem medo de errar. Focado, gente. Focado, gente. Concentrado, gente. Concentrado. O jogo é bom. O jogo é bom. Esse é o jogo que é bom de se jogar. Juntos, né, Jandão? Vai, galera.
Dá um tapa. Vai pra fazer o terceiro, pra matar ele uma vez. Bruno, monstro! Monstro, Gringuito, monstro! Boa! Não pelos três gols, mas pelos três gols, mas pela entrega de vocês. Vê que quando vocês querem, olha como é difícil assim. Todo mundo querendo, dá isso aí. Era um espetáculo, principalmente para quem é de fora, aí que nós tínhamos o Grenal do Pistarol. Você sabe da importância que tem um jogo de mesmo. Então, de parabéns, ó, deu gosto. Estou orgulhoso, presidente, diretoria, estou orgulhoso. Grandes jogos aqui, falei os grandes jogadores que aparecem. Você não apareceu abaixo dele e de mim, obviamente.